Prontos para mais uma aula aqui com a professora Tatiane? Então, hoje a nossa aula será sobre noções de divisores através de resolução de problemas, mas agora será com o máximo divisor comum, o MDC, certo? Vamos lá. Então, vamos lembrar aqui só um pouquinho na última aula. Na nossa última aula, nós trabalhamos os múltiplos, tá certo? O MMC. O MMC são os múltiplos, tá? Vou dar um exemplo aqui. Os múltiplos de 2 é de 2 em 2. 2, 4, 6, 8, 10. E os divisores? Os divisores nada mais são do que você ter os números, os divisores certos de um determinado valor. Olha aí nosso quadro, um exemplo. O 10. Quais são os números que dividem 10 e o resto é zero? Não vai sobrar nada. Então, esses são os divisores. Vamos lá, os números que dividem 10 é o 1. O 1 divide todos os números. E o 2? O 2 divide 10, porque 10 é um número par, tá certo? O 5? O 5 divide 10, porque 5 mais 5, 10, tá certo? Então é duas vezes o número 5. E do 10 também divide ele mesmo, tá certo? Então, dois números, ó, que dividem todos os valores é o número 1 e ele mesmo, tá certo? Então, olha aí, vamos ver os divisores de 15. Os divisores de 15, um que divide todos os números, o 3, porque 15 dividido por 3 é 5. 5 também divide o 15. 15 dividido por 5, 3. E o 15 divide ele mesmo. 15 dividido por 15, 1. Agora os divisores de 20. 20 também é divisível por 1. Porque 1 divide todos os valores, tá? Sempre o 1 e ele mesmo. Olha lá, o 1, o 20. Então, quem mais divide o 20? O 2. Porque 20 é um número par. O 4 divide 20. O 5 também divide 20. E o 10? E ele mesmo, que é o 20. Tá certo? Então, essa é a lista de divisores. Diferente dos múltiplos, os divisores têm um limite, tá? Então, eles têm fim. Os múltiplos não. Quanto mais eu contar, mais vai ter. Tá certo? Então, vamos lá, vamos voltar aqui. Uma forma, ó, também de sabermos quem é o máximo divisor comum é usando a fatoração, gente. Ah, só que antes de a gente ver essa fatoração aqui, ó, que conscientemente ela ficou, coincidentemente, usamos aqui, ó, os mesmos valores do MMC. Ó, vamos ver aqui, eu quero que vocês observem aqui qual é o máximo. Máximo é o maior. O maior divisor que o 10 e o 15 têm em comum. Olha aí nessa listinha de divisores. Qual é o maior número que 10 e 15 têm em comum de divisores? Ô, professora, você vai dizer o 1, professora. Mas o 1 não é o maior. Tem que ser o maior. O máximo é o maior. 10, professora, mas 10 tem nos divisores de 10, mas não tem no divisor de 15. Qual seria? Qual seria? Seria o 5, gente. Olha ali, ó. O 5 está como divisor de 10 e também está como divisor de 5. Vamos pegar outro exemplo? Os divisores de 10 e os divisores de 20. Vamos olhar aí. Qual é o maior divisor que 10 e 20 têm em comum? Tem 10 e tem 20 ao mesmo tempo.
olha aí nessa listinha. Hein? Qual é o maior divisor? Quem falou 10 acertou. Então, olha ali, ó, o maior divisor de 10 é ele mesmo, o 10. E o maior divisor comum de 10 e 20 também é o 10, tá certo? Então é isso aí. Então, só que tem alguns números que são grandes. Então, para a gente saber os divisores, todos os divisores dele, vai demorar muito. Então, uma forma mais simples, nem mais rápida de sabermos o MDC, o máximo divisor comum, é usando a fatoração, tá certo? Aquela mesma fatoração que a gente usou para fazer o MMC, que você treinou em casa, tá certo? Então vamos lá, vamos ver aqui. Pronto, aqui. Então vamos ver aqui, ó. O MDC de 40 e de 60. Mas para a gente saber o MDC, primeiro a gente vai fatorar esses valores, tá? Então a gente vai observar os mesmos números que vão dividir os dois ao mesmo tempo, tá? 40 e 60 são pares. Se são números pares, eu posso dividir por 2. Dividido por 2. 40 dividido por 2 é 20. 60 dividido por 2 é 30. Então, olha esse 2 aí, ele mais escurinho na divisão. Por quê? Porque ele conseguiu dividir os dois números. Conseguiu dividir 40 e conseguiu dividir 60. Tá certo? Então, deixa ele aí mais escurinho, separadinho, porque a gente vai usar ele, tá? Então, se um número divide os dois valores ao mesmo tempo, faz a fatoração, então ele é especial, tá? Vamos lá. 20 e 30 também são números pares, então eu também posso dividir por 2. Vou continuar dividindo por 2, ou 2 escurinho aí do lado. 20 dividido por 2, 10. 30 dividido por 2, 15. Obtive o resultado 10 e 15. 10 é par, posso dividir por 2. Mas e 15? 15 não é par, então eu não posso dividir por 2, vou ter que esperar para dividir por outro número, tá certo? Então 10 dividido por 2, 5. 15 não dá para dividir por 2, repete. Então se não dá para dividir, repete. Esse 2 aí que eu acabei de dividir o 10 e não consegui dividir o 15, ele não está escurinho. Por que ele não está escurinho? Porque ele não conseguiu dividir os dois números ao mesmo tempo, tá? Por isso que ele só vai ficar um pouquinho ali clarinho separado. Só vou usar os escurinhos, tá? Vamos lá. 5 e 15. 5 e 15, o 15 dá para dividir por 3. Então, se o 5 não dá para dividir por 3, eu repito 5. Olha ele aí repetindo. 15 dividido por 3, 5. O 3 eu só consegui dividir um número. Então ele não fica escurinho, ele fica clarinho, separadinho. Tá certo? 5 e 5 eu posso dividir por 5. Então os dois números aí eu posso fatorar por 5. Então 5 fica escurinho. 5 dividido por 5, 1. 5 dividido por 5, 1. Acabou minha fatoração. Vamos agora separar esses números que eu usei. Vamos. Então, todos esses números aí, ó, que eu consegui dividir os meus dois valores ao mesmo tempo, esses que estão escurinho, eles vão ser o resultado, vão participar do resultado do meu MDC, tá? Quais foram esses números? O número 2, outro número 2 e lá embaixo, o número 5. Então, eu vou separar. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 5, 20. Então, 20 é o meu MDC. É o máximo divisor comum entre 40 e 60. Então, sempre observo dessa forma. Sempre vou ter que ver essa seguinte regrinha.
o mesmo número que dividir um valor e dividir o outro valor ao mesmo tempo, ele vai fazer parte do meu MDC. Tá certo? Então, vamos lá para um probleminha. As moedas de 10 e de 25 centavos de real têm praticamente a mesma espessura. 162 moedas de 10 centavos e 90 moedas de 25 centavos serão empilhadas de modo que, em cada pilha, as moedas sejam do mesmo tipo e todas as pilhas tenham a mesma altura, ou seja, vão ter algo em comum. Então, o menor número possível de pilhas é, se ela vai ter números em comum e nós estamos fazendo separações aí, divisões, tá certo? Então, dividindo as pilhas em mesma altura, nós vamos ter um divisor comum. Então, divisor comum entre quem? Divisor comum entre as moedinhas de 10 centavos e de 25 centavos, tá certo? Então, vamos lá. Ó, I. Ah, então, quantas moedas tem? Nós temos ao todo 162 moedas de 10 centavos, né? Que vão ser essas divisões. E as moedas de 25 centavos, que são 90 moedas. Então, vamos fazer essa divisão? 162 e 90. Esses valores são números pares. Então, dá para dividir por 2. Vamos lá, dividindo por 2 vai dar 81 e 45. Esses números não são pares. Se eles não são pares, eles são múltiplos de 3. Então, dá para dividir por 3. 81 e 45 dividido por 3, 27 e 15. Também são múltiplos de 3, não são pares. Então, dividindo por 3, ó, 9 e 5. Mas 9 é múltiplo de 3 e 5 não é. 5 não é múltiplo de 3. Então, eu posso dividir primeiro o 9 e o 5 eu vou ter que repetir. Olha uma cozinha diferente para o 3. Por quê? Porque o 3 não vai dividir os dois números ao mesmo tempo. Então, eu não vou utilizar o 3 para o MDC. 9 dividido por 3, 3 e o 5 não dá, repete. Olha a divisão por 3 agora. O 3, eu só posso dividir o 3, não posso dividir o 5. Então, ele fica de uma cozinha diferente, tá certo? Porque ele só vai dividir um número, não vai dividir dois. Terminou em 1, acabou aqui, mas falta o 5. 5 eu posso dividir por 5, que vai dar 1. Quais foram os números que dividiram, gente? Que dividiram os dois números ao mesmo tempo? Olha aí a cozinha diferente. 2, 3 e 3. Então, vamos multiplicar esses valores? Vamos deixar ele separado? Olha aqui. Então, multiplicando 2 vezes 3 vezes 3, nós vamos ter 18. Então, o MDC de 162 e 90 vai ser 18, que são as quantidades de moedas. Então, as pilhas de moedas vão ter o menor número possível de 18 moedas cada pilha, tá certo? Em um jogo, para duas ou mais pessoas, existem 36 peças triangulares e 60 peças quadradas. Sabendo que para jogar esse jogo, as pessoas precisam ser igualmente distribuídas e não pode sobrar nenhuma delas, qual é o máximo de participantes possíveis? Então, nós percebemos aqui
que são uma distribuição. Distribuição é uma divisão. E esse número de participantes tem que ser iguais, tem que ter algo em comum. Então, percebemos que nós vamos ter aqui um máximo divisor comum. Então, para isso, de quantos? Quantas são as peças aí do nosso probleminha? 36 e 60. Então, temos que fazer o MDC de 36 e 40, tá certo? Como é que a gente começa fazendo isso? Pela fatoração. E sempre que um número, o divisor, dividir o 36 e o 60 ao mesmo tempo, ou os dois números ao mesmo tempo, esse número a gente tem que botar, ó, um diferencialzinho nele, porque é ele que a gente vai utilizar para fazer o MDC, tá certo? Então, essa questão aí, adivinha quem vai fazer ela? Muito bem, são vocês que vão praticar, tá certo? Esse exercício, esse probleminha. A professora aqui já auxiliou em quê? Vocês vão fazer a fatoração de 36 e de 60, separando aquele divisor comum entre os dois valores para ser utilizado no MDC. Então, vamos praticar? Vamos! Vamos praticar e vamos aprender! Então, vamos para mais um? Olha aqui, ó. Então, ficamos, gente, com o nosso exercíciozinho para você praticar. E aí, vai praticar, vai fazer e vai aprender. E a nossa frase, nem todos os dias são bons, mas há algo bom em todo dia. Então, todo dia aprendemos, tá certo? Ô, professora, hoje eu pratiquei sozinho. Então, é uma nova forma, é uma forma de aprender, uma forma de praticar. Hoje, professora, eu fiz os exercícios junto com a ajuda do professor. Outra forma de aprender, com auxílio. Hoje, professora, eu aprendi com a ajuda do coleguinha. Interações entre vocês. Então, todos os dias são bons. Todos os dias aprendemos algo novo. Tá certo? Todos os dias tem algo produtivo. Então, ó, beijinho. Beijinho para vocês e até a nossa próxima aula para aprendermos e praticarmos. Tá certo? Então, tchau. Muito bom estar aqui com vocês e até mais.